percebi que o pessoal tá tão acostumado com o canal de React gravando todo dia e tal, que tipo, eu já não tenho tantos pedidos de React aqui nesse canal, né, e tal. Eu só vou reagindo às coisas que eu vou achando e as pessoas assistem. Aí quando tem pedido, o pessoal não tá acostumado com que eu grave todo fim de semana e fica todo dia, reage esse vídeo, reage esse vídeo, reage esse vídeo. Mesmo tendo falado, eu vou reagir. Que tinham botado um vídeo que eu acho que. Cadê? Foi esse? Ah, não, tem que botar na lista ainda. Tá, tinha pedido um vídeo do Velberan pra eu assistir. Eu falei 3 vezes eu vou assistir. E o cara continuou pedindo e tal, porque provavelmente ele não sabe que eu gravo todo fim de semana. Mas enfim, eu tava andando, maratonando o canal do 61. E aí eu vi esse vídeo aqui, os tutoriais de 10 anos atrás. Eu vi mais ou menos uns 30 segundos dele. E pensei, cara, por que eu trago isso aqui pro canal, cara? Os outros vídeos eu não achei tão interessante trazer pro canal, porque a maioria que ele faz também é uns react e tal em live. Que ele fazia, né? E tal. E isso aqui é mais ou menos isso, mas é bom, eu diria. Não sei se encaixa no react do react, mas é. Exatamente o contexto, mas eu tava pesquisando coisas de Só jogos 30 segundos, até antigos ele começar. e o Não lembro chat quanto começou a tempo é até sugerir começar. de eu pesquisar várias coisas para ver coisas antigas. E eu Sim. achei um monte de tutorial da época, assim, de 2012, 2009, etc. E eu não consegui. Pra ir pra BGS. Pra ir pra BGS. É 1.500 conto? Só? Eu tava pensando em ou o ano que vem ou no próximo ano, se ainda existir a BGS. É, eu ir, né? Viajar pra ir lá. Só que eu pensei, cara, eu acho que pra eu viajar pra BGS, eu acho que eu vou precisar de uns 3 mil reais. 4 mil reais, eu acho. Eu não sei quanto que custa. Passagem, eu não precisei nada, né? Passagem, a estadia, comida, essas coisas assim. Eu acho que vou precisar de uns 4 mil reais pra ir pra lá. Acabei de ver isso aqui, ir pra BGS, R$ 1.500. R$ 1.500 eu acho que é só ingresso, não é? Não sei, velho. Consigo controlar meu riso quando eu vejo essas crianças fazendo vídeo pro YouTube, porque eu me identifico. Porque com 10 anos de idade eu tava tentando gravar e tava, era a mesma coisa, sabe? Era computador lento, era internet e eu não sabia gravar vídeo com 10 anos de idade também. Mas enfim, eu achei muito fofinho, muito engraçado. E eu vim em live e aí eu resolvi botar aqui. É nóis. Chegamos no cerne, mano. Primeiro vídeo, o primeiro vídeo da internet. Ah, como Você baixar e não instalar o vai como Skype? baixar e instalar o Tá, quantos anos Skype. atrás? 9 anos Primeiro atrás? vídeo da internet. Tá. Os 5 segundos de. Os 5 segundos de rave sinistra que as crianças tinham. Fala aí, garoto. Nice, Fala aí, Alan. YouTube! Vamos ver o que que tem aqui, ó. Tem Vamos ver. música da Firefox, Cyberlink, Pode Power DVD. DVD 10, quero de gravar DVD. Ok, Avast também, Avast. claro. Beleza. Catcher. Microsoft Office Microsoft Office 2007. 2007. Photoscape. Caraca, saudade quando a TubeCat funcionava, hein? Photoscape, velho. Photoscape, cara. Photoscape. Photoscape muito foda, tá? O point. Fabiana! Foxit Reader, tem o Fraps ali. Provavelmente ele tá gravando isso com o Fraps. Blink tá aberto, mano. O cara tá gravando o tutorial com o Caraca! PCB aberto ali. Vambora. Caraca, o PC do cara é uma Nossa, máquina, esse velho. negócio deixava amarelo o mouse pra gravar tutorial, mano. Deixa pra vocês. Aí já Sim. vai abrir isso aqui. Vocês vão aqui, ó, e baixar o Skype. Sim. Tá. Tem pra Windows 8. Aí vai ter aqui, ó, área de trabalho do Windows. Isso é pra Windows 7. Tá bom. Tá bom. Acho que pra Windows 7, XP e Vista. Esse aqui, ó. Ok. Não tenho Esse certeza do aí. Vista, mas acho que XP também. Tenho quase certeza do XP, mas. Sim. Será? Cara, é o tema do MW3, do Google Tá, Chrome, do Mozilla. poxa, velho. Isso Ó, aí é bala, vou hein, velho. no Skype Raul Nossa, mano, o 2-3. vírus. Raul 2-3. Maldito Raul 2-3. Esse aí baixou muita coisa pirata. Aqui, ó. Tá com vírus, viu, amigo? Esse RA 123 aqui é. Intro do Sony Vegas. É vírus, eu lembro disso aqui. Putz, mano, que lerdeza. Quero voltar a usar o Que Skype, lerdeza. muito vintage. E não sei porque eu tô vendo toda hora o Pera, o computador. Cantarza, aquele ali? Mas. Usar o Skype, muito vintage. É o Cantarza Studio, velho. Olha como é que ele interface do Cantarza Studio, cara. E não sei porque eu tô vendo toda hora o computador. Porra. Mas. Pô. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. E. Até! Fui! Beleza. Vamos baixar o Skype. Esse aqui é Beleza. 9 minutos, mano. Esse aqui é Tá. 9 minutos. Tem que acontecer alguma coisa. Tipo, é Tem que 9 minutos o acontecer. vídeo. Eu não sei E aí, como. galerinha? E ainda E diz que aí? tem promoção.
promoção paga, mano. Esse aqui tem muita coisa na letra maiúscula. O quê? E ainda, tem, ainda diz que tem promoção. Peraí, na época que ele lançou esse vídeo, tinha essa opção? Eu acho que não. Paga, mano. Esse aqui tem muita coisa na letra. Tá. 9 minutos pra instalar Skype, mano. Nossa, o Windows XPzão, hein? Ó. Vamos lá, Windows XP. Meus documentos, tá? MSN, Garena Plus. Garena Plus? Garena Plus. Microsoft Files eu não conheço. Minecraft SP, velho. O cara tinha Minecraft piratão antigo ali, velho. Ah, 2017, não sei o que é. Pirate Price Clancy, deve ser alguma coisa de jogo pirata. Minecraft, ele tem dois Minecraft. Ah, o Minecraft SP, acho que era o server, se não me engano. Acho que era parado pra fazer server. Tales of Pirates. Ah, é algum jogo, Tales of Pirates. Local de rede, cheira, perpete. Demon Tools Lite, caraca, a época que o Windows não montava os seus ISOs direito. Você tinha que ter uma Demon Tools Lite pra você montar os ISOs no PC. Driver Detect, Emotions for Messenger, ok. World of Warcraft, provavelmente piratão também pelo logo ali. YouTube Saved, talvez algum programa pra poder baixar vídeo do YouTube. iMesh, não conheço. Click, não conheço. Warcraft 3 e Frozen Throne. Caraca, tá ali embaixo, Warcraft e Frozen Throne. Pô. Psafe, Psafe. Driver Scanner. Babylon, eu lembro que tinha o Babylon, não lembro o que, que ele servia. Skype, Zing Driver, Tori Bash. Tori Bash é antigo pra caraca, hein, velho. Atari pra Launch, não sei o que é, deve ser Minecraft. SM Player, Fox Reader, todo mundo de Fox Reader. Putz, Search the Web, HAL 23. Ele tomou o HAL 23. Nero, Protege, ele tem o PC que tem o Protege. Image, Screen Recorder, não sei qual que era esse programa. Office 2007. Photoscape, Movie Maker, Everest e Chrome. Tinha muita coisa, cara. Bastante coisa. Ó, tem meus documentos, Windows Live Message. Crack, eu não vi o crack. Messenger, mano. Ó, lá que pica lá. Esse era lotado dos emoticons, velho. Esse cara é lotado. Esse emoji ele deu a volta. Hoje em dia as pessoas usam ele de novo. Ele uhum. Pois é, né, velho? Os emoticons do Messenger, os caras conseguiram. Esse que é o negócio da internet, velho. As coisas acontecem. As pessoas param de usar, passa um tempo e as pessoas voltam a usar de novo porque ficou legal usar de novo, sabe? O que quer falar? Ah, é do MSN? Eu não cheguei a usar o MSN porque quando eu comecei a usar a internet de verdade eu não... Já tinha passado a época do MSN e tal. Tipo, eu comecei a usar a internet no comecinho pra jogar Minecraft, só. Eu jogava Minecraft. Eu mal entrava no negócio, eu não tinha rede social, nem queria criar rede social. Aí eu basicamente só falava com o pessoal pelo Minecraft e o pessoal que eu encontrava nos servers eu falava com eles pelo Skype. Aí, né, o Messenger eu nunca sei, o MSN eu nunca cheguei a usar mesmo, assim. Esse emoji, né? Esse emoji ele deu a volta, hoje em dia as pessoas usam ele de novo. Ele deu a volta, ele sobreviveu. Eu gosto do Fuck Yeah, mano. Eu queria que o Fuck Yeah voltasse muito, assim, é um dos meus favoritos da época. Eu queria que o Forever Alone voltasse. Novo documento do Office. YouTube. Beleza. Oi, minha mãe. Eu tô com o vídeo. Oi, minha mãe? Nossa, agora eu fiquei nervoso. Ih, ficou nervoso. E a vocês? Como é? De como baixar o Skype. Tá, porra, o cara deu um F5 no PC. E a vocês? Puta que pariu. De como baixar o Skype. Tá nisso. Minha mãe, como é assim? Isso aí. Como assim ele vai ensinar pra mim? Minha mãe. Tá bom. Então, galera, é isso aí e vamos lá. Tá. Vamos lá. Primeiro. PC bem rapidão, graças a Deus. Bota baixa Google. Aqui. Vai na internet e bota Google, mano. E lá você bota o nome Skype. Tá. Tá bom. Mas calma. Mas calma. Beleza, beleza. Tá, tá, beleza. Não, tranquilo. A mãe dele pediu nos comentários. Anthony. Tutorial, é. Muito doido aqui. E também tem dois jogos abertos. Caraca, não. Não, mas tu quer estourar teu PC também, né, pô? Maria, mano. O cara tá com dois jogos abertos. Por isso que tem 9 minutos tutorial, né? Agora tá explicado porque tem 9 minutos tutorial. Acho vazou. Algum designer aí? Eu tô com medo de aparecer, sei lá, mano, algum um peito na tela. Qualquer coisa a gente só finge que não teve, tá? É. Misericórdia. Ixi, amanhã vai aparecer no YouTube, ela vai retar. Ih, vai aparecer no YouTube. Amanhã vai aparecer no YouTube. ZDSoft, agora que eu vi em cima. Nossa, por que, que ele demora pra responder o computador? Isso é um absurdo.
Imagina, pô, imagina. Ah, meu Deus. No seu tempo, pô. Então, tamo de boa. Skype, eu volto. Tá. Então... Poxa, velho. Como é que é, mano? Como é que vendem um computador com o que opera dessa forma? Mas falou nele, ele tá com dois jogos abertos. Deixa eu só ver aqui o que minha mãe botou. Essa barreira em cima ali, ó. Eu mostro pra vocês como baixar o Skype. Mãe. Que vai mostrar o que a mãe botou? Esse computador. Ô, mãe, não fala com ele não, mãe. Oi. Não fala não. Ele tá digitando, viu? Oi, nossa, mãe. Vai aparecer depois de muito tempo. Eu estou fazendo vídeos. O vídeo vai aparecer no YouTube. KKK, tá famosa. Tá famosa. Alô. Pera aí, galera. Pera aí, galera. Ela não tá falando nada, então... Vamos lá. Então, vocês vão num baixo aqui. Eu tava esperando a mãe falar pra poder fazer o tutorial, velho. Skype. É legal. Acho que esse computador tá com vírus. Eu tenho certeza que tá, mano. Que matéria. Vídeo. Então, galera, aqui... Meu PC tá muito lento, eu vou parar aqui e quando eu clicar aqui eu volto. Beleza. Quando eu clicar aqui eu volto. Grande Vidência 2012. Uma dica para uma barriga lisa. Vixe, mas que computador chato. Vixe! Eita, meu Deus. Não. Não é melhor baixar pelo baixar aqui. Ele não se deu. Skype.com. Quando eu boto aqui eu volto, galera. Não quero aparecer. Quando vai aparecer. Quando. Galera, eu vou fazer uma ação aqui. Vou pausar e já volto. Se não, KK. Agora já era, KKKK. Voltei, galera. E aqui eu. Já coisou aqui porque deu uma doida. Tá doido. Skype, vocês veem um Windows. Não! Uma doida no Skype. Um Windows. Não puxa assunto, não, mãe. Senão vai demorar mais o tutorial. Pra baixar o Skype, mano. Por favor. Galera, os últimos vídeos não estavam assim porque... Por quê? O jogo aqui não tava em comum. Ah, fecha o jogo! Mas... É assim mesmo. Não tava demorando tanto porque eu tava sem vírus no PC. Mineraram 800 bitcoins nesse momento. Então, galera, você tem em um Windows. Que merda é essa? Peraí, galera. Meu Deus. Então, agora vocês vão lá em Windows 8. Download Skype. Vai em Jet Skype. Windows 8. Download Skype. Então, galera. Aí vocês vão baixar a pasta lá que vocês querem. Vão baixar aqui. Vão botar lá a pasta. Você tá no XP, velho. Não instalar nem nada porque eu já tenho pra não dar erro. E também o computador tá muito lento, então não. Os caras falando no chat ali, tá baixando pro Windows 8. Não dá pra continuar. Então vocês vão lá. Vocês vão em. Quem obteve o Windows 8? Vocês vão em download Skype. Não, vão Jet Skype. Windows 8. Download. Ah, não. Meu Deus. Ai, caraca, mano. Skype mudou. Caraca, Skype mudou, mano. Ah, velho. Então, galera, vocês vão aqui em Skype para Windows Desktop. Clica aqui. Meu olho. Quando voltar, eu tô chorando. Eu tô chorando. Eu acho que esse vídeo ficou ruim. Nossa, tadinho, esse final partiu meu coração, mano. Acho que esse vídeo ficou ruim. Eu queria muito abraçar essa criança, mano. Tadinho, tem 15 visualizações. Eu vou comentar. Tava precisando baixar. Deixa eu ver se ainda tem esse vídeo. Como baixar o Skype? Anthony MNT. Como baixar Skype? Tá aqui. 1000 views, 10 anos atrás. Tá aqui. Desculpa pelo lag, me atrapalhar. Acho que tava agoniado, sei lá.
Eu comentei nesse vídeo. Eu comentei por quê? Comentei nesse vídeo. O quê? Eu descobri. Mano, eu não vi o vídeo do 61. Por que? Como é que eu descobri esse vídeo? Eu não sei. Será que eu acompanhar o 61? Por algum motivo ele recomendou pra mim. Eu não lembro como que eu vi esse vídeo. Tava precisando baixar o Skype, Ai! me ajudou muito. Pra mim. Continua, aposta mais. Aí, ó, Pelo muito que de vez em foda. quando eu vejo alguns vídeos Muito antigaços da assim e hora, tal. mano. Então talvez Eu tenha achei sido esse isso, não sei. vídeo muito fofinho, na real. Muito fofo, sim. Que me fez lembrar de tudo que eu já passei fazendo coisa na internet. E eu tenho um Código. monte de vídeo não listado no meu canal. E talvez seria uma boa ideia fazer um vídeo contando todo o processo até Manda. chegar aqui. Eu não sei se seria uma boa ideia, mas isso seria um vídeo mais trabalhado e eu É acho que uma eu boa ideia. postaria no meu canal principal e não nesse daqui. E eu tava É. pensando em fazer uns vídeos mais elaborados, mais demorados para postar lá também, na verdade, mas eu ainda não sei se seria interessante. Você Ah, assistiria? E eu agora é isso, assistiria. obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. É agora que entra o pianinho. Pã. Gostou Aham. da metalinguagem? Uhum. É, rapaz. Ah, não. Peraí. Não. Quatro dias atrás. Nossa, eu tenho que ver isso. Eu comecei a ver. Eu não lembro de ver, não. Tá, é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Eu tô todo, não sei. Deixa o like, se inscreve no canal do 61 que tá aparecendo aqui do lado. E é isso aí. Tchau, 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 tchau.